Boa tarde, pessoal. Vim aqui mostrar mais uma vez a nossa maravilhosa goiabeira, carregadíssima, com frutos saudáveis, grande, cada vez dando mais. Pegando fruto, flor. Lembrando-se que é no vaso. Olha que linda. E ó, essa já tá no ponto, do jeito que eu gosto. Vou tirar ela. Tirei. Olha o tamanho.